consulto o Ptah-hotep, leio o obsoleto Rig Veda, e ante obras tais me não consolo. O inconsciente me assombra e eu nele rolo com a eólica fúria do Armatã inquieto. Assisto agora à morte de um inseto. Ah! Todos os fenômenos do solo parecem realizar de polo a polo o ideal de Anaximandro de Mileto. No hierático areópago heterogêneo das ideias, percorro como um gênio desde a alma de Haeckel à alma cenobial. Rasgo dos mundos o velório espesso e em tudo, igual a Goethe, reconheço o império da substância universal.